na Serra tem endereços que mudam tudo. E hoje eu tô aqui no condomínio São Moritz, um condomínio espetacular, privado e mais integrado com a natureza. E eu quero lhe apresentar essa casa, um estilo europeu, chalé europeu. E já no hall de entrada, aqui na fachada, na entrada, nós podemos notar que ela tem uma vaga para estacionamento com 3 carros e, claro, uma vaga coberta. Entrando na casa, o hall de entrada ele já dá aquele conforto em si, um espaço acolhedor. E olha, o interessante, ele dá acesso tanto à área social da casa como à área íntima. Aqui no hall de entrada tem um grande diferencial, onde esse espaço que eu estou mostrando para vocês, ele poderia ser um espaço, um escritório, ele poderia ser uma mini academia. Hoje ele está configurado como um espaço fitness, onde a pessoa pode fazer os seus exercícios. Mas daria para fazer um quarto dormitório. E por quê? Ele tem esse banheiro social ao lado, onde ele dá o suporte para as visitas, para quem está na casa na área social. Mas ele pode se tornar um banheiro, um suporte para aquele quartinho ao lado. Eu vou começar a apresentação, então, aqui na área social, onde a gente pode perceber que é uma área totalmente integrada e toda mobiliada. Um grande destaque é a lareira. Claro, seus dias frios na Serra Gaúcha, isso aqui é essencial. A cozinha ela tem a bancada americana, então ela faz realmente toda essa integração com o restante dos ambientes, e a casa ela fica totalmente mobiliada. Então, ó, a parte da cozinha a gente pode ver que é uma parte bem confortável. A casa já tem toda essa integração então da cozinha, da área de jantar, da área social, mas o grande diferencial é esse jardim de inverno, onde ele tem essa vista permanente para o lago do São Moritz. Então, para quem gosta de natureza, tranquilidade e privacidade, é uma casa perfeita. A casa então ela tem esse piso tablão, ali dá mais conforto ainda nos dias frios, calefação e aqui o boiler de água quente e fria. Também já é a área de serviço. A gente indo para a área íntima, deixa eu apresentar para vocês. A área íntima da casa, ela possui 2 pavimentos com 3 suítes. Então aqui a primeira suíte da esquerda, já está configurada hoje com uma cama de casal e uma cama de solteira. E o banheiro amplo e confortável. Ó. Tem tela mosquiteira também nas janelas, então isso é bem interessante. Essa aqui é a suíte principal, onde ela tem banheiro de imersão. Bem no estilo americano. E esse terraço, que para mim é o grande diferencial da casa. Então imagina, tu tá aqui no finalzinho da tarde, que nem o gaúcho gosta de falar, comendo bergamota e aproveitando o sol, ainda além da integração com a natureza, tu tem essa vista pro lago. Isso é algo que a casa nunca vai perder, né? Então, para quem gosta de tudo, essa privacidade, tranquilidade, aqui é o endereço perfeito. Então aqui seria a terceira suíte. Também com a mesma configuração, né? Cama de casal, cama de solteiro. Ela tem esse estilo chalé, com esse teto já com forro em madeira. Isso é muito bom. Essa mini sacada, uma sacada balcão praticamente. Já com vista para as outras casas, para frente da casa. E também a casa ela conta com outra suíte. Então, a suíte bem integrada também. Banheiro. E se você me assistiu até aqui e quer conhecer um pouco mais dessa oportunidade, me chama no direct, eu deixo sempre o meu celular no comentário e curta, compartilha e se inscreva em nosso canal. Obrigado por nos assistir até aqui e até a próxima